Oi, este é o Fernando. O Fernando formou-se em Direito e, junto com seus colegas de formatura, abriu um promissor escritório de advocacia. Sua equipe é responsável e tem vasto conhecimento jurídico, mas alguma coisa está errada. Cada advogado possui sua própria agenda, com seus próprios afazeres, e Fernando não tem uma maneira rápida de verificar prazos ou a produtividade de seu time. A falta da ferramenta certa de gestão está afogando o escritório de Fernando. Na tentativa de solucionar os problemas, Fernando comprou os softwares do mercado. Mas eles eram caros, complicados e exigiam treinamento e só serviram para criar problemas que antes não existiam. Então Fernando conheceu o Ivocatus. O Ivocatus não é software, ele é serviço. Não precisa nem instalar. Está na internet, disponível sempre, onde quer que o usuário esteja. Fernando também não se preocupou com treinamento, pois o Ivocatus foi feito por advogados, para advogados como você, que quer um aplicativo que atenda exatamente às suas necessidades. Agora, de qualquer lugar, Fernando pode ver em tempo real todos os dados de seus clientes e processos, assim como tudo que é produzido ou delegado no seu escritório, não é, Fernando? Depois do Ivocatus, Fernando tem tranquilidade para fazer o que ele sabe fazer de melhor, advogar.